Gente, estamos aqui na sala de aula, eu estou passando umas dicas para as meninas e vou publicar também para vocês acompanharem, tá? Quais são as regras básicas para você fazer uma boa aplicação de cílios? Primeiro ponto, o isolamento. Saber trabalhar o direcionamento. O que é o direcionamento, Érica? É a direção que eu vou dar nesse fio, tá? Eu gosto muito desse direcionamento aqui. Reto. E as laterais caindo. Eu adoro esse estilo de direcionamento. Porém, se você notar que a cliente tem os olhos muito juntinhos, não fica legal esse direcionamento tanto caído, certo? O ideal é que você faça o direcionamento dele, se a cliente tem esses olhos juntos, mais reto possível. E aqui pode ser no canto final, aqui é o canto inicial, certo? No canto final ele já pode ter o direcionamentozinho caído. Agora, se a cliente tem, digamos, os olhos muito afastados, aí você já vai inverter o direcionamento. Você vai tentar direcionar pra cá. Como é que você vai direcionar, Erika? Tentando colar ele mais de ladinho. Vai direcionar pra cá. Ela tem os olhos bem afastados. E aqui o direcionamento vai ser como? Reto. Entenderam? Então, até o direcionamento tem a ver com o visagismo do olho dela. Que você também tem que prestar atenção. Eu adoro esse tipo de direcionamento. Principalmente no volume russo. Que aqui é mais ou menos 90 graus. 90 graus. E aqui ele está numa posição mais retinha. Tudo bem? 90 graus em relação ao olho. Tá? Então, nós temos o direcionamento, o isolamento. Qual outro ponto, gente, que eu falei pra vocês? O alinhamento, o mapeamento e uma colagem efetiva, que isso aqui também é um erro muito comum das iniciantes, não saber colar devidamente os cílios naturais, certo? Então, eu vou encerrar aqui por aqui minhas dicas, vou dar continuidade para as meninas do curso. Se você quiser saber um pouco mais sobre essas e outras informações, se inscreva na nossa próxima turma, tudo bem? Beijo!